Nossa. Tem que ser muito cirúrgico ali. Dead Bird. É um item inútil. Bom, esse item vai ser totalmente inútil pra você nessa run, porque só ativa quando você toma dano. Beleza. E aí você. Não quero tomar dano. Tô jogando com 9 vidas. Essa run não vai ser muito longa, não. Tem uma bomba, né? Não, não tem. Para de me dar item que aumenta o HP, demônio. Esse aumenta o dano. Dano é bom. Um dos melhores itens. É, aumenta o HP e o dano. Ai, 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 aranha, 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 aranha. Tô estrafando com os eyes aqui, mano, pra você ter uma ideia como tá o pânico aqui. Isso, vai, o estrábico do caralho. Ainda deu tempo de jogar uma aranha na sala pra me dar pânico. Oh. Mais um item inútil pra mim no momento. Não, não é inútil, pode ser que não seja o PHD. Opa, deu uma pílula. I found pills. Acha mais pílulas? Eu não sei o que que faz. É. Deixa eu pesquisar. Já foi. Nossa senhora. Ai, que combo de aranha que esses. Porra desses bichos malditos. Aranha grande, que morre e vira aranha pequena, que já desaça. Isso daí é o da cara do Isaac. Só isso. Da hora. A run das utilidades, né? Só falta ver o boss me trollar. Pedra aqui. Carregar a porra do. Vai, eu acredito, moço. E agora? O cocôzinho tá me trollando, TT. E a mosca tá. O cocôzinho só tá me distraindo pra me fuder na mosca ali. Não. Cara, você não precisa matar essa mosca. Eu não sei o que ele faz. É, nunca fica na reta com o bichinho aí que ele. Dá investida, DTT, eu tô fudido. Pelo menos você voa e não. E você não passa no sangue que o bicho deixa. Só preciso descer de andar, eu não vou entrar na sala do pacto porque o objetivo da. Ah, meu Deus, bomba! Ah, você poderia ter entrado na. Eu não desci ainda. Ah, entra? Ó, oh, pega aquele D6 quebrado. Peguei. E entra na sala do pacto. Vou entrar, pera aí. Estoura a pedra com X também. Já estourei. Acho que não tem bicho. Nossa senhora, é pra. Pega os dois? Nossa senhora. Mesma reação. Bom. É, eu pegaria os dois, mas. Você que sabe. Tudo bem, o objetivo da Bruna foi completo, agora é lucro. Quer dizer, cadê. Isso, pronto. Agora unlocked, agora é porra louca aqui. Vida louca. Não, calma aí, essa run tá. Você tem o item mais roubado do jogo. Vamos aproveitar essa run aí. Você não deixou o Dark Boom pegar os corações vermelhos no andar anterior. Tô emocionado. Makes you laugh.
Ah, de novo aquele bicho que é arremessável. Meu Deus, vai pro lado. Voltei. É a notícia boa ou a notícia ruim? Tá maior que o boss. Essa é a boa. A ruim é que o vaso de pílulas levou meu dado embora. Ah, tô ligado. Já perdi o run por causa disso. Inclusive, uma foi anteontem. Linick. Com esse raio? Tem que ter alcance, né? Mas não tem alcance. O que, que tem aqui na parada do... Ah, o com a criança podre. Deixa eu ver quanto que custa. É, foi o Jill e tu deve, não custa nada. Agora eu posso pegar esse negócio do contágio. Meu amigo, eu tô grande, tô feio. Bolsa de sangue? Também não vai funcionar muito pra mim, porque eu não tenho... De verdade, Nick tá tentando se comunicar. Eu sou uma voz do além. Tudo bem com vocês? Tudo. O que tá rolando nesse momento aqui, exato? Live. Live? Tô aqui nesse momento, assim, na live, então quero mandar um abraço pra minha família. Se sua família estiver assistindo a live, você cai, né? Ah, mas tem que lembrar dos agradecimentos, né? Vai jogar Pokémon... Vai sair Pokémon pro Switch? Não já saiu? O de luta, né? Vai ser um Pokémon mesmo? Cadê o DTT? Oh. Tá aí? Não, você vai pegar isso aí, você vai ficar com meio coração, né? É, então... Eu tô querendo um Switch, velho. Onde eu arranjo um, assim, barato? Entra, Ivy. Não, não. A mão do macaco funciona pela primeira vez no tempo certo. Agora fodeu. Cabeça do Grumpy, bom, nada vai deixar, eu não posso pegar. Ai, caramba, ainda estoura um bagulho vermelho na minha cara. Nossa, salvo pela... Qual jogo você quer? Vai jogar, Nick? Não, eu ia ver de novo na season, mas nem abre o jogo, não vou abrir, não. Deixa eu atualizar no meu bagulho. E a mãe, fodeu. Ah, Isaac! Você foi na item room? Foi. Onde veio a contagem, eu acho. Nesse andar. Ai, nossa. Beijei. Continua entrando no pacto? Não sei. Sim, você vai tem o cabrito. Cabeça. Oi? Do bode lá. Aê, veio o cabrito! Ai, filha da puta, quando é que eu sei qual é o X, quando é o outro? Eita. Mas é o cara falou, mano, minha hitbox é o tamanho de um ônibus. Veio a cabeça do bode. É nóis. É bom. É, outro item é inútil. Dá pra ficar maior. Dá. Ah, numa sala desse tamanho, fio. Tá passando esse valaco do caralho aqui.
Arpeado morto-vivo. Usou a cabeça. Já usei. Calma. Respira. É um cubo de... O que é isso? Cubo de... Opa, mais... É mais um tanque pra mim. Se você pegar três desse daí... Tu libera um achievement lá. Não sei se é três ou quatro. Vê se tem coração aqui. Tem coração. Aqui tem dois corações. Existe uma possibilidade se eu não tancar tudo com a minha jaca. E aí tem duas bombas, não gostei. Opa, tem mais uma. Existe uma chance ainda. Nossa, mas minha cabeça não passa nesse buraquinho, não. Tá carregado? Tá. Isaac! E agora... Pra mim você nem entrou ainda na sala. Agora eu tô forte pra enfrentar os caras lá dentro. Você consegue descer pro outro andar? Consigo. Ah, desce aí, mano. Vamos nessa. É tudo bônus. Ganhei o... Como é que chama? Escabide. Dá umas pílulas marotas aí. Quer ficar maior. Ali, ó. Já viu uma? Aqui é Balls of Steel? É. Ih, mas acho que eu cheguei no limite máximo de coração. Tô maior. E ganhei uma carta dele. Ai, ai. Agora vai ser impossível. Que não quero ir pra essa sala, não. Nossa, você jogou um coração fora ali com o Bond of Steel. Eu não sabia que tinha limite. Bom que estourando fogo azul não vindo nada, eu tenho a menor chance de me matar na sala. Eita. Eu também não posso soltar bomba nele no momento certo, como você tinha falado. Tá. É, eu me esqueci disso. Foi mal. Eu também não ia acertar teu delay, você tá ligado, né? Guarda pra usar a cabeça na segunda fase. Já foi. É, eu falei, mas eu já não tinha esperança nenhuma também de você. Obrigado. Eu não vou desviar dessas bolinhas nunca, né? Você sabe. É por isso que eu disse pra guardar pra segunda fase. Acredita em mim, DTT. É, tá na terceira fase já? Tem três? Eu não acredito mais em mim, então. Quê? Ah, já lembrei dessa parte. Fica andando em círculos. Sim. Eu não acredito mais. Porque meu alcance é ridículo, vou ter que estar perto da... Do pé, aí. É, cuida com os bichinhos também, preto aí, que eles... Não ignora eles. Ele vai ficar assim... Ai, caralho. É, você tem que ir perto de qualquer forma pra dar dano. Você... Então, esse que é o problema. É muito perto e eu sou muito grande. Eu tô deixando o passarinho bater. Eu tenho um de vida. Vai, Bird. Para de morder o bagulhinho pequeno e morde a perna. Vou morrer pra essas porra pequenininha. É, se você ia aí, tentar bater morri. No bicho. É, é, morri. Não tem como bater no bicho, DTT. Eu sou muito grande. Aí eu chego perto e tomo uma pesada. Mas olha a vida que ele ficou. Ai, ai. A música triste. Ah, tá bom, tá bom. Foi longe esse Isaac aí. Conseguimos pegar o Sansa. Bloodlust é o nome do bagulho, que da hora.